acabei de desmontar aqui a porta da Paraty, ao lado do motorista, né? E como que de praxe não tem o plástico de proteção, como eu sempre trago aqui pra vocês, né? Os caras montou a lateral foi até feita, a lateral nova aí, ó, bonitinha, certo? Mas não colocaram o plástico de proteção. E tem que ter, galera, porque quando chove entra água pela borracha e essa água molha a madeira e acaba apodrecendo. Então o plástico é justamente para isso, para não apodrecer as laterais de porta. Outra coisa que eu queria trazer para vocês, galera, que no caso aqui, ó, da Paraty, o que que acontece, ó? Para desmontar aqui o braço, né? O braço dela são 3 parafusos Phillips, certo? Aí os caras vai e me coloca parafuso fenda. Galera, não faz isso, mano. Esses parafusos é baratinho demais, mano. Vai numa autopeça, em qualquer autopeça, e fala, ó, eu preciso de 3 parafusos Phillips dessa espessura. Porque é muito chato ficar tirando esses parafusos fenda, porque ela fica escapando a fenda. Entendeu? Então, em autopeça aí você vai pagar uns 50 centavos aí, eu acho que em cada parafuso, chutando alto em cada parafuso desse. Então são 3 na porta. Então não coloca fenda. Vai lá, pega o parafuso Phillips aí, coloca que fica top e é de boa para tirar. Quando o instalador for mexer no seu carro, é simples para ele tirar, já fica mais de boa, não fica se matando para tirar o parafuso fenda. Certo? Só um desabafo mesmo para vocês e uma dica aí. Demorou? Então bora desmontar essa porta, vou desmontar a porta do passageiro agora também. Logo mais já vou começar a colocar aqui a trava, certo? Vocês já sabem como é que eu faço o esquema, mas vou trazer para vocês aí o esquema que a gente faz aqui. É um esquema bem legal, a gente faz direto na fechadura ali, na buchinha da fechadura, então fica como se fosse original. Nem a Volkswagen fez da forma que a gente fez, galera. Vocês têm noção disso? E não dá dor de cabeça, fica perfeito, tá? Fica com a regulagem perfeita. Então, bora que vamos. Galera, ó, eu desmontei a fechadura da porta do passageiro aqui da Paraty Zona Marrom, tá? E pra gente fazer o sistema de trava, tá? Lembrando que eu faço aqui, né, galera? Eu sempre mostro pra vocês, eu faço o furo do lado do furo já original, pra ficar no padrãozinho original, eu uso a furação aqui da porta. Eu vou trazer aí pra vocês. Mas eu queria mostrar pra vocês antes, ó. Essa fechadura estava toda cheia de terra, galera. Eu lavei, deixei ela branquinha de novo. Aqui o pininho também tava todo zoado, todo sujo. Dei uma lavada aí, tirei o máximo que eu consegui, tá? Na porta do motorista eu vou mostrar pra vocês como é que tava de sujeira e como é que a gente deixou que chegou nesse nível aqui, tá? Então agora eu vou colocar o pistão de trava, fazer o travamento do lado passageiro e partir pra porta do motorista. E essa porta aqui, galera, depois que eu desmontei também, ela não tinha o plástico de vedação, tá? Aí a gente vai colocar aí, deixar tudo no padrãozinho que a gente gosta. Então vem comigo aí, vai acompanhando. Então bora lá, né, rapaziada? Tô aqui na bancada, fechadura limpinha e a buchinha original aí que vai lá na fechadura. Vou fazer o furo do lado, certo? Do outro aqui, ó, por dentro, ó. Bem do lado, galera, ó. Certo? Do furo que já tem, ó. Aqui vai ser onde eu vou passar o varão para colocar o pistão da trava, tá? Ele vai ficar basicamente assim, ó, galera. Ele entra aqui, ó. Certo? Fica assim, ó. Perfeito! Pega a dica, hein, galera? Essa dica aqui é dica de ouro, pessoal. Muita gente faz esses trampos aqui, não traz em detalhes assim igual a gente traz, né? Eu tento trazer no máximo que eu consigo, né, galera? Porque eu trabalho, eu filmo, eu edito, então fica muito corrido pra gente. Mas o máximo que eu puder trazer de dica pra vocês aí, eu espero poder estar ajudando. Demorou? Então agora eu vou pegar o varão e o pistão de trava e vou mostrar pra vocês aqui como que vai ficar, certo? Bora! Galera, ó, o pistão de trava ele vai ficar assim, ó, basicamente assim, ó. Aqui é a fechadura, vai ficar lá na porta, tá, do carro. O pistão aqui vai ficar nos furos do pistão, vai ficar lá no furo original da porta. E o ferrinho a gente vai dobrar ele pra entrar naquele furinho que a gente fez, tá? Então, ó, ele tem que ficar com a curvatura pra cá, certo? E depois a gente curva ele sentido pra lá, ó. Eu vou fazer aqui e vou mostrar pra vocês. O tamanho do ferrinho aqui, galera, pra curvatura aqui dá certo lá nos furos da lateral, dá 9,5 cm. Então eu venho aqui, ó, com a trena, ó, pego a trena e eu meço aqui do começo do pistão aqui, ó,
tentar mostrar para vocês. Aqui, ó. 9,5, certo? Eu já sei onde que é o meio aqui. Aí aqui eu venho, dobro aqui, ó, pra lá, ó. Vai ficar... Dobrei. Corto o excesso. Cortei o excesso aqui, certo? E aqui, ó, ele vai ficar basicamente assim, ó. A gente vai colocar aqui, ó, no furo, certo? Colocou, passou por dentro. E agora eu dobro essa parte aqui. Na verdade, você pode até dobrar um pouco antes, galera, para não ter que forçar ali e acabar quebrando a buchinha, ó. Dobra um pouquinho antes e você coloca por aqui assim, ó. Faz assim, ó. Dobrei, coloquei, já era. Basicamente vai ficar assim, ó, galera. Ó, ó que lindo, né, galera? Vai pegar na furação original lá na porta, certo? E vai ficar na bucha original. Então, na hora que travar, ó, vai travar, destravar. Travou, destravou e a trava vai ficar certinha lá. Demorou? Vou colocar no lugar e mostrar pra vocês o funcionamento. Galera, vamos lá, ó. Depois que fez lá o esquema que eu mostrei pra vocês, da dobra, tudo certinho, o pistão aqui. Aqui tá a buchinha, tá? Original. Já deixa aqui a trava na buchinha, certo? Ó. Já coloquei aqui. Vocês vão precisar de dois parafusos Phillips. Tá? Rosca soberba aí que vai entrar aqui no pistão de trava, tá bom? A fechadura já tá aqui no lugar, né, galera? Vou colocar por dentro aqui, ó. Vou colocar também, ó. Já vou colocar a parte do... Isso aqui é do pino, tá? Original. Na verdade, vou até colocar ele primeiro, ó. Deixa eu colocar ele primeiro aqui, ó. Colocou ele primeiro, depois põe o varão de trava. Já era, vai ficar assim, ó. Basicamente assim, galera, ó. Certo? Coloca a trava pra dentro. Passa a buchinha pra cá, ó. Passa a buchinha. Certo? Encaixou a buchinha aqui na fechadura, vai até o final. Vamos colocar pra dentro. Vem com os parafusos original da fechadura. Chavezinha Allen, tá, galera? E vai aqui. Galera, isso daqui é uma dica pra quem... tem uma noção, tá? Agora, pra você que não entende nada, já fica mais complicado de fazer, tá bom? Aí não adianta falar, ah, mas Ralf, não deu certo. É, não é tão fácil do jeito que parece ser, né? Isso é uma dica pra quem tem um entendimento aí de como mexe, né, em elétrica, trava, essas coisas. E dá pra você mesmo fazer, certo? Aí, galera, basicamente é isso aqui, ó. Furação original, os parafusos, certo? Aqui tá travado, como se tivesse travado. Não vai abrir aqui o trinco na hora que eu puxar, ó. Não abriu. Na hora que destravar, ele abre o trinco, certo? Fechou, travou, não abre o trinco. Destravou, abre o trinco, certo? Então, basicamente é isso aqui, ó. Uma dica rápida aí pra vocês que querem fazer você mesmo. Espero que eu tenha ajudado vocês, né, galera? Agora eu vou, a fiação já tá aqui, ó. Já tinha passado a fiação. Vou ligar aqui os fios, tá? Fazer a conexão dos fios aqui, fazer os testes, pôr o plástico de proteção e finalizo aqui essa porta. Monto ela e já parto pra porta do motorista. Vem comigo, bora. Já tô fazendo, preparando aqui pra colocar o plástico, tá? Fiação da trava tá presa como deve ser, tudo certinho, beleza? E a cola que a gente tá usando, galera, é dessa marca aqui,
Una Spray, procura na internet aí que vocês acham. O plástico que a gente vai usar dessa vez é um plástico que a gente pegou do para-choque Lumax que a gente tava fazendo. Como eu sempre falo pra vocês, galera, não importa a cor do plástico, qual que é o plástico, o importante é ter, tá? Então pode ser transparente, amarelo, vermelho, preto, não importa a cor. Vou colocar esse aqui, que ele é grosso e é legal também, então bora colocar. Acabei de mostrar pra vocês, já montei a porta lá do passageiro, tá tudo certinho no lugar, tá? E agora eu vou colocar a trava aqui na porta do motorista. Aí fiquei de mostrar pra vocês como é que tá a fechadura dele, o antes. Se liga, galera. Olha isso aqui, ó. Você está focando direitinho, ó. Será que tá sujo? Ó as crostas nas molas. Isso aqui é o antes, tá? E se liga aí no depois, como é que vai ficar essa fechadura. Vai ficar igual a do passageiro lá. No talento. Bora. Olha aí, galera. Fechadura agora. Será que é a mesma? Nem parece, né, galera? Dá até pra ver as molinhas agora. Ficou até mais mole agora, ó, pra funcionar, ó. Tava pesada por tanto de sujeira que tinha. Então, às vezes, aí no seu carro tá pesada as travas. Pode ser que a fechadura esteja muito suja. E a trava também, né? Mas um dos causadores aí de que poder ser aí de ficar dura, pode ser a fechadura, tá? Limpei aí, zerada. Agora colocar o pistão de trava aqui na porta do motorista e aqui já tá finalizado também. Colocar o plástico de proteção, obviamente, né? E montar a lateral. Acabei de finalizar aqui, coloquei o plástico de proteção certinho. A trava já tá no lugar. Agora na hora que aciona o alarme, ó, olha, se liga na trava, ó. Já trava, já destrava. Vou montar aqui a lateral. E a parte de trava aqui já tá finalizado, certo? Bora lá. Tudo no talentinho, galera. Vai na manha, sem pressa. Tenta pegar onde tá as buchas, você vai sentir ela. Aí você aperta nas buchas, entendeu? Pra travar. Olha, lateralzinha no lugar. Graças a Deus, montada, galera. É isso, bora partir agora a parte de dentro, montar o banco, montar o console. Só esperar o som chegar que tá colocando Bluetooth e a gente finaliza ela. Fui. Galera, finalmente finalizamos aqui a Paraty do Wagner, tá? Pra quem acompanhou aí o projeto aqui, a gente fez vários detalhes, tá, galera? Fizemos a ligação aí dos faróis de neblina, tá? Colocamos trava elétrica, colocamos alarme, fizemos a verificação aqui, galera, das lanterna traseira, das lâmpadas, luz de placa, a gente fez funcionar, não tava funcionando. Limpador traseiro aí também não estava funcionando, a gente fez funcionar, certo? Colocamos o aparelho Volksline e colocamos Bluetooth, certo? Mas antes de eu mostrar para vocês aqui o funcionamento, farol de neblina, né, os detalhezinhos, dá uma ligada nessa Paraty, galera. Pensa em um carro top demais, olha isso aqui. Toda marronzinha por dentro. Tudo certinho, muito, muito top, galera. Olha o Volksline. E olha que legal, galera. Todo carro que a gente faz aqui na loja, a gente coloca o nosso cheirinho aí da Amantes dos Baixos, ó. Pra vocês que quiserem aí, tá com frete grátis pra todo o Brasil, você que tá assistindo. Garante lá, quando chegar aí, põe no seu carro, o cheiro é bem gostoso, marca a gente que a gente reposta aqui, certo?
Se liga na parte de trás. Você é doido, muito, muito zero. Bora lá? Liga lá, Tchê. Vou mostrar o funcionamento aqui pra vocês. Tchê que vai ligar aí o farol de neblina aí, ó. Tudo funcionando bonitinho. Fica show de bola, né, galera? Lanterninha, ok. Farol de neblina. Farol, isso, baixo, o alto. Liga o pisca-alerta. Tudo funcionando. A parte de trás aqui também, galera, ó. Tudo ok, ó. Lanterna, ré, pisando freio. Freio, a luz de placa aqui, ó. Não tava, não tinha fiação, o refis aí, tá? O motorzinho também tava com a fiação zoada. Liga aí, ó, o limpador, check, traseiro. Agora funcionando. Certo, galera? E o top aqui, ó. O aparelhinho Volksline. Naquele talentinho, naquele padrão. Ó o aparelhinho, galera. Volksline aí com Bluetooth. A gente colocou Bluetooth. Certo? Então, se vocês quiserem aí, a gente faz a instalação do Bluetooth. A iluminação do painel aqui, galera, a gente fez também mais forte, ó. A iluminação do painel, ó, tava bem fraquinha aí. E a gente colocou os LED. Então é isso aí, projetinho, graças a Deus, finalizado com sucesso. Mais um pra conta. E o homem tá ali, ó. E aí? Tá ansioso? Tava ansioso pra pegar a nave? Como é que você tá? Quase perdi o casamento. Galera, eu fazendo o vídeo aqui, os stories, eu falei assim, a Paraty do Luiz, é o Wagner, mano, minha mulher falou assim, se eu vendi o carro, falei, putz, Wagner, aqui é tanta gente, mano, e a gente acaba, né, confundindo os nomes aí. Não, mas tranquilo. Mas enfim, chegou a hora, né? É. Bora lá ver a joia? Vamos lá, vamos lá. Bora, vamos ver a joia.